Pensamos de volta com você hoje, celebrando Noite de Milagres, falando sobre a vinda de Jesus, o seu nascimento para nós, a primeira vinda. Ele veio como um bebê, ele veio pequeno, mas a sua segunda vinda, ele virá como um rei glorioso, em majestade e glória, nos buscar. Que coisa tremenda, né? Por isso devemos estar preparados para este grande dia. Nós vamos nesse momento ler os pedidos, nós vamos ler aqui a fim de nós orarmos com a Antônia. Ela é de Cabo Frio, Rio de Janeiro, pela saúde física, está muito debilitada, com problemas no seu corpo. Jesus hoje quer te curar, Antônia. Ele quer a tua fé colocada nele. Estenda tuas mãos pela fé a ele. Da mesma forma, a Marinei, lá de Belém, do Pará, pede também pela salvação da toda a sua família, libertação dela também. Rita Rodrigues, pela saúde física, espiritual, libertação, salvação para ela e toda a sua família. Que coisa linda, né? A família, ela é muito importante aqui. São pessoas que verdadeiramente amam os seus, né? Que oram pelos seus. Vamos orar com o Marcos também. O Marcos é de Cabo Frio, Rio de Janeiro. E ele pede oração pela cura física e espiritual e também para toda a sua família. Vamos orar com você, Marcos, e orar com a Cássia, ela é aqui de Manaus, por um problema nos seus dentes, chamado bruxismo, né? Que faz o dente ranger, especialmente quando a pessoa dorme à noite. Vamos orar com você, Cássia, com Mário Ferreira, também aqui de Manaus, para que Deus venha abrir uma porta de emprego para você. Vamos orar pela Meire, aqui de Manaus também, pela sua família, pelo seu genro e pela mãe Cássia, com problemas de saúde. Ivanilde, do Rio de Janeiro, pela sua filha Paula Fernandes, está separada do seu marido. Perdão, é Paula Francinete. E a Paula está com uma dificuldade no seu casamento e está muito revoltada. Mostrar que o Senhor venha curar o coração da Paula, tirar essa revolta e trazer esse esposo de volta, amém? A Gorete, ela pede pelo seu pai, que está muito debilitado, tem 77 anos, vamos orar. Leonora também, por toda a sua família, para ser liberta, curada. Sônia, ela pede pelo seu esposo João, que fez uma cirurgia ontem, e também pela saúde dos dois. Filomena, aqui de Manaus, pela cura e libertação também de toda a sua família. Noberto, por uma causa na justiça, já há um ano que está tramitando, essa causa está aí na justiça. Vamos orar com você, Norberto. E orar também pela Janice, ela é do Rio de Janeiro, do bairro de Madureira, restauração física, e dois processos que ela tem na justiça. Vamos orar que você venha ter êxito e o Senhor venha estar com você. E vamos orar também pela Neida. Ela é do Rio Grande do Sul, Viamão. Olha, um pouquinho longe só, né? Mas a Boas Novas nos aproxima. Estamos perto uma das outras, uma da outra. Vamos orar com você, Neida, para que a sua família venha se confraternizar nesse Natal, venha haver paz e união. E agradece ao programa da pastora Raquel, né? É o programa, né, de Jesus, que a gente aqui está cooperando com ele. Nós louvamos a Deus pela tua vida, Neida. Vamos orar por você também, aí de tão longe, e que a Boas Novas nos aproxima. Amém? Pessoas do Rio de Janeiro que estão ligando, Belém do Pará e de outros lugares, aqui de Manaus, nós estaremos aqui em oração neste momento. Pai, em nome de Jesus, nós te louvamos pela tua palavra, hoje falado aos nossos corações. Obrigado, Senhor, porque tu és fiel, a tua palavra, ela não falha. Muito obrigado, Senhor, porque tu és um Deus que vieste a nós, imperfeitos, pecadores. O teu amor, Senhor, foi revelado através de Jesus, quando ele veio. E porque Jesus veio, nós temos acesso ao Pai. A tua palavra diz que nós temos acesso, podemos vir com confiança, com intrepidez, podemos vir, Senhor, com uma maneira bem ousada diante do trono da tua graça, pedir misericórdia por pessoas, por causas, por dificuldades. E aqui nós estamos pedindo diante do teu trono que tu venhas tocar, Senhor, a vida da Antônia, que tu venhas estar com a Neida, com a Cássia, com a Leonora, com o Noberto, com a Gorete, com o Marcos, com a Marinei, com o Mário, com a Meire, com a Emanilde, com a Rita Rodrigues, com a Sônia Maria, com a Filomena, com a Janice, Senhor, com as suas causas, com as suas dores, com as suas dificuldades. Senhor, venha tocar
com cura. Restaura, Senhor, paz nos lares. Traz, Senhor, esse marido que está longe. Liberta, Senhor. Venha trazer libertação para aqueles que estão cativos. Cura aos que estão enfermos. Senhor, Tu és o príncipe da paz. Tu és o Deus Todo-Poderoso que veio para nos salvar. Nós te pedimos agora a tua boa mão sobre cada causa aqui mencionada, Pai, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Nós oramos e pedimos. Amém, amém, amém. Glórias a Deus por essa noite de milagres. E nós louvamos a Deus porque Jesus veio para nós. Fique na paz dele, fique na graça dele e até o próximo programa, se Deus quiser.